Ó, alongou, tocou na frente. Vitor Bueno ajeitou, bateu pro gol. Golaço! Gol do Atlético! Vitor Bueno aos 10 minutos. E eu vou dizer uma coisa, o Vitor Bueno, pelo jeito, só sabe fazer um gol bonito. Lindo gol do Vitor Bueno. Ajeitou, tirou para o lado, a batida no ângulo, tirou do goleiro e sacudiu a rede do São José. Na imagem para você, Vitor Bueno, o nome da... Você acompanha com a gente na hashtag Furacão Live no Twitter. Ligadinho com a gente, olha o Vitor Roque chegando. Terans, bateu no canto e o gol. Gol! Atlético! Terans! Davi Terans! Pro gol, pra fazer a festa pro torcedor brasileiro. Olha o Terans chegando. Aí, Terans! Demais, Terans! Que jogada, que lançamento! Contra-ataque do Atlético pra buscar o terceiro gol. Você vem junto com o Atlético. Alex Santana, bola pra área. Vitor Roque! Gol! Atlético! É festa rubro-negra! Vitor Roque! 3-0 aqui na arena. Terans, bola pra área. Subiu o toque e o gol! Gol do Atlético! Tá em choque! Vitor Roque! O quarto gol do Atlético, aos 20 minutos da etapa complementar de jogo, na cobrança do Terans, meteu a bola para a área, tá lá para conferir, é festa rubro-negra, Vitor Roque, olha só a festa que você está proporcionando para a torcida atleticana, de novo o lance, de novo, de cabeça Vitor Roque, dois no cabeceio, aí o Vitor Roque faz a festa do torcedor. Atlético 4-0 aqui na arena.